Eu já vou encher. Vamos fazer uma foto antes. Guiá-los durante esse processo e espero que seja uma coisa boa para vocês. Então vamos lá. Perfeito. Podem acompanhar eles. Isso, filma. Vou mostrar uma foto. Filma, vai ser bem legal. Obrigada, Lucas. De forma gratuita e de qualidade. É um curso que dura uns 6 meses, 2 aninhos, você vai fazendo conforme vai indo e tem vários ótimos profissionais, a professora que coordena, ela é incrível, e aqui tem alguns trabalhos dos alunos. Outro projeto. E esse projeto aqui é o do projeto Um Futuro Possível, onde a gente tenta... Ai, meu Deus, como eu vou explicar? Reciclagem, a gente tenta, tipo, propagar a sustentabilidade no campus. A gente recolhe tampinhas, recolhe lacres e pilhas, e também óleo residual. E também a gente recolhe, a gente faz campanhas do agasalho. A gente já recolheu, acho que, 173 peças, e esse ano acho que foi 204 peças. Então a gente está conseguindo fazer um trabalho bem positivo aqui no campus. A gente está conseguindo influenciar mais a sustentabilidade aqui. Bom para ajudar o meio ambiente? Sim. Quanto mês esse aí? 7 meses? Para aprender. Nossa, desculpa, eu não sei, porque tipo, eu tô meio que quebrando o galho aqui hoje. O povo desse projeto que faltou aí, eu tô aqui mais pra quebrar galho. Qual que foi a pergunta? Eu que... Sabe quanto mês pra aprender a fazer? É reciclagem? Pra ajudar. Ah, vai! A gente recebe... geralmente a gente recebe esse retorno das tampinhas dos próprios estudantes. De algumas pessoas que vêm visitar o campus e tal, que tem esse projeto. Então leva muito tempo. Muitas dessas latinhas de refrigerantes, de cervejas, de sucos, elas são já retiradas pelos próprios catadores que existem na cidade. Então elas não vêm aparecer aqui no IFPL. Somente os que são trazidas mesmo. Podem passar aqui agora nessa. Então, bom dia, meu nome é Aline. Eu faço parte do projeto do NEDI, que é do Núcleo de Educação de Direitos Humanos, aqui do IFPR. E nos nossos encontros, nos nossos projetos, a gente fala muito sobre os direitos humanos, sobre os problemas que a gente enfrenta com a sociedade, com o mundo. E a gente promove, então, para tentar conscientizar ao máximo nossos alunos, professores, colegas, toda a comunidade, a gente promove palestras e realmente ações de conscientização, porque a gente sabe que a sabedoria dos direitos humanos é fundamental, né? Tem uma pergunta? Não? Você pode fazer. Por favor. O primeiro projeto que eu vou explicar é o projeto do Leia Mais IF, que a gente se encontra de tantos em tantos tempos. É um projeto que vai lançar, então eu estou bem ansioso. E a gente se encontra para discutir sobre livros. A gente debate sobre livros como, por exemplo, aqui tem Capitães da Areia, do Jorge Amado, tem Memórias Póstumas de Brás Cubas e vários outros, tipo da Conceição Evaristo, Alto da Comparecida, vários livros que caem em vestibulares, inclusive, e a gente se encontra para falar sobre. E o segundo projeto que eu vou falar é o projeto da Língua Portuguesa e Cultura Brasileira para Estrangeiros, que é dos professores. Os professores se reúnem com estrangeiros haitianos e venezuelanos para dar aula para eles sobre língua portuguesa. É um projeto junto com a Pastoral do Imigrante e com colaboração do projeto No Futuro Possível. Se eu for entrar na universidade, você passar um texto ou como eu vou entrar na universidade?
Como assim, tipo... Se você que quer estudar aqui, como poder entrar? Como passar um texto ou como fazer? Se tem um prova. Ah, pra sair aqui, prova, a gente normalmente faz o Enem. A gente se inscreve no Enem e daí tem a prova, que acontece lá em novembro. E aí, é isso. O Enem é bem difícil. Aí... Ah, a prova pro IEF? Ah, fui entrar pro IEF. Mas o IEF vai abrir um vestibular para ingressar aqui e ter aulas de gestão da produção, acho que é gestão de iniciativa. Gestão financeira. Vai ser, tem, tá aberto os prazos para se inscrever, vai ter dia 10 de agosto. As provas são uma. Vão ser aqui no próprio IEF. Vai ter uma prova, um vestibular. Eu não sei como você fala no Haiti, uma prova de seleção de candidatos e candidatas. Sim, então, é, existem dois cursos, os cursos que dão esses estudantes, que é do ensino médio, e vai abrir a primeira vez aqui no IFPR o primeiro curso de graduação, que é um tecnólogo, ele é um curso mais rápido, 2 anos e meio. Como é que é o nome mesmo, Daniel? É gestão financeira? Acho que é gestão financeira. Não, acho que isso é gestão financeira. Aí no caso de vocês, vocês têm um filho, os adolescentes. Desculpa. Pelo menos a grande maioria eu lembro dos meus filhos. Aqui eu trabalho com os alunos no projeto de leituras e escritas na área do projeto. Alguma pergunta? Mas é essa, ler e escrever sobre os temas ligados à área das ciências humanas, né? Principalmente a filosofia. Estou informando, tipo, por exemplo, assim... Esse é um livro só para a gente se informar? Não, esse é de nível de ensino médio. É. Não, ensino médio. Ensino médio. Freud? Sobre a mente psicológica. Sim, psicologia. Sigmund Freud. Sigmund Freud. Isso. Daqui tem o último projeto. Parabéns. Oi, gente. Oi. Bom dia. Agronomia. O que a gente faz um pouco aqui? Nós, no nosso projeto, a gente tenta envolver sementes, cuidar, a gente tenta ser guardiões de sementes. Que nós tentamos fazer meio que uma banca, que é o quê? Fazer meio que um, como é que é, Ivana, que chama? Banco. Um banco de sementes, para guardar futuramente, porque... Eu digo que sementes são que nem crianças. Desde pequenas a gente tem que cuidar delas. Desde pequenas são crianças que vão crescer, vão virar carnes adultos, show de bola. Nós que temos poucas variedades ainda, a gente tenta sempre avançar cada vez mais. Como posso dizer, sempre tentar evoluir as sementes. Pode deixar. Pode brincar. Isso aqui é um pouco do nosso projeto. Vocês têm alguma dúvida, alguma coisa sobre alguma semente? Conservar, para preservar, mas futuramente você ainda tem semente desse ali para plantar? Isso. A gente faz troca também. Por exemplo, o senhor quer uma semente, e eu quero uma que o senhor tem e eu tenho. A gente faz uma troca. Tá. Sem envolver dinheiro. Entendeu? Se vocês querem pegar, pode ficar à vontade. Se quiserem pegar, tocar, fazer alguma outra pergunta. E, por exemplo, aqui vocês têm diferentes tipos de semente. Você classifica ela dependendo, por exemplo, aqui tem milho, aqui tem mais milho. Será que é diferente? Tipo... É diferente. Que nem, olha a diferença de cor. Esses dois aqui são milhos também. Esse é o milho um pouquinho mais amarelo e esse é o milho branco. Tem branco, né? Daí a gente tem... Que tipo de milho? Oi? Cada um é tipo de milho. Isso, cada um é um tipo. Cada um é uma variedade de milho. Esse é feijão mais... branco. Oi? Boa, antes dele. Eu já comi feijão branco. Quem quer pegar 6 meses, quem quer pegar 3 meses, milho. Milho, isso, cozido, assado, mas é um milho verde. Ele tem uma durabilidade maior naquela fase quando ele fica milho verde. Então, depende da variedade, alguns eles, inclusive, fazem suco de milho. Eles extraem
alguns são feitos algumas receitas específicas. Isso tudo a gente vai aprendendo com estudando a característica daquela variedade, né? Aí tem um pouco de feijões oleaginosas, né? Esse aqui, feijão aqui, ó, que a nossa menininha tá manipulando aqui, ó, ele é um feijão não especificamente para consumo. Não é para comer? Não. Ele é para depositar nitrogênio no solo. Ele é a adubação verde. Sim, eu conheci aí. Mas eu posso plantar outra variedade de milho. Não cultiva todas as sementes aqui. A gente ganha. Até porque se a gente for cultivar essas diferentes variedades, ela pode dar uma polinização cruzada e a gente às vezes perde uma determinada espécie por ter várias perdas de concentração, você tem que cuidar. Então a ideia é plantar 15 dias depois que planta essa, planta outra para na hora da floração não cruzar a polinização. Tem a diferença para plantar essa milho? Tem diferença. Tem determinados milhos que eles, o ciclo deles se encerra em 3 meses. Alguns são 4 meses. Alguns milhos, por exemplo, eles são... A gente não come, ela é diferente. Mas porque o diabo é amarrado? Sim. Não, essa variedade não temos. Não tem aqui no Brasil? Eu não sei se não tem no Brasil, mas nós aqui, enquanto projeto, não temos essa variedade. Lá na Venezuela tem dois tipos. Sim, aqui a gente também é amarga. Sim. Dá para comer amarga, mas não é. Bom, aí vocês processar, tem que processar. Uma farinha. Sim, farinha você pode comer caçava tudo. Caçava? Você tem caçava também? Sim. Então tá. Pessoal, eu quero saber de que pode servir esse aí. Sim, esse aqui é comestível, é coração da banana. Mas nós vamos ter que agora ir para outra sala, porque tem uma turma esperando para entrar aqui. Aqui no Brasil, você pode fazer alcoólar com isso, colocar no açúcar? Sim. Faz, aí te deve fazer muito. É? Eu não sabia. Como fala isso? Isso é abóbora. É? Abóbora. Abóbora. Pessoal, bom dia. A gente está aqui em um laboratório, chamado Laboratório Maker, que é de inovação, de robótica, de uma matéria chamada física, que é a matéria que estuda mecânica, que estuda luz, que estuda eletricidade, tudo isso. Então, aqui a gente cria projetos com os alunos. A gente cria, por exemplo, robôs como esse aqui para competições de... Esse aqui é um robô de seguidor de linha, que é uma prova parecida com essa aqui. Claro, essa aqui é uma pista pequena, né? Mas na competição ela é bem maior. Aqui, e veja, o robôzinho faz tudo sozinho. Não tem controle, não tem nada. Isso. Só. Os alunos que fazem isso.
Então, eles vêm aqui de tarde, depois das aulas, e a gente ensina eles a montar, a criar e a programar, né? Fazer com que ele faça essas escolhas. Ele faz isso por quê? Porque ele foi programado para isso. Então, essas aulas que a gente tem uma vez por semana, elas procuram trazer o conteúdo da sala de aula, quando eles estudam de manhã, e trazer para eles entenderem, verem acontecer, verem aquilo que eles estudaram, como isso aqui está fazendo, para que ele fique em cima da linha, mas que ele seja o mais rápido possível. Sim. Que ele vença na velocidade, sem sair da pista. Como se fosse um Fórmula 1, né? Uma corrida de automóveis, de corrida de carros, que ele não pode sair da pista. Né? No caso, lá tem um motorista, tem um cara que está dirigindo. Aqui não. Aqui ele é sozinho. Que é um sabido, poderia ver. Às vezes ele escapa, ele sai. Exato. Então, essa é uma das coisas que a gente faz aqui no laboratório. Além disso, as aulas de professores. A professora Leomara, acho que a Leomara trabalhou já com eles, Jéssica? Não? É uma professora de contabilidade, que é finanças, né? Contar, pensar em dinheiro e tal. E aí ela tem um projeto de cooperativismo, de educação financeira. Ela estava mostrando um jogo para os alunos, precisavam de peças para esse jogo. Ela veio aqui, a gente desenvolveu essas peças aqui. Então é uma maneira de integrar, de conhecimento com o outro, né? Que os alunos vão criar, os alunos vão desenvolver isso aqui. Né? Professor Sandro, podia mostrar para eles os outros equipamentos ali também? Vamos lá. Nada, obrigado pela visita. Então assim, esse aqui é uma cortadora laser. A gente chama de cortadora laser, mas eu gosto de falar também que é uma impressora, né? Porque ela está fazendo uma gravação. Depois nós vamos dar um chaveirinho para vocês, né, de lembrança, que é esse chaveiro que está sendo feito aqui. Então, o que que acontece? A gente consegue regular a potência dela para que ou ela faça a queima, né, é um MDF, então ela está queimando o MDF, ou ela fure o MDF. Então, agora, ela está com uma potência de corte do chaveirinho. Aí, essa máquina ela serve para fazer desde caixas, por exemplo, caixas, enfeites. Eu acho que vocês não tomam chimarrão, vocês já devem ter visto o pessoal aqui tomando chimarrão. Tem aquele negócio em cima lá, aqueles enfeites. Ela corta acrílico, ela pode cortar acrílico, depende da potência. Essa aqui é de 100 watts, né? Então não é uma potência muito, muito grande, não, né? Mas é uma potência boa, mas você pode ter potência maior para cortar outros materiais mais duros, tipo até metal, ferro, né? Não, esta máquina a gente comprou, foi uma licitação e aí o Campus adquiriu. A gente produz esse material aqui, que pode ser feito o chassi dos carrinhos para os meninos ali da robótica, porque tem mais meninas também lá, né? Várias coisas, então agora ela está fazendo um corte, né? Pode ser um JPEG, né? Uma imagem? Pode, mas daí ela é mais lenta, a gente não consegue trabalhar mais detalhes, ela só faz a queima. Agora, quando é vetorial, a gente pode, por exemplo, queimar tudo listradinho, a gente pode fazer xadrezinho, a gente pode fazer mais coisas. Era isso? O que mais? Mais ou menos, na impressora 3D. A impressora 3D a gente já vai mostrar para vocês ali, daí o Lucas vai mostrar lá para vocês a impressora 3D. Ela é parecida com a impressora 3D. A diferença é que a impressora 3D ela precisa fatiar, né? A gente fatia ela porque ela vai fazendo camadas, né? E aqui ela não é 2D só, né? Que é a largura e comprimento. Tá, largura e comprimento.
fazer o acabamento da peça ainda, né? Isso, exatamente. Mas elas são impressas dessa forma. Você traz o programa no computador, desenha no computador, né? E depois imprime o que você quer. Então, veja isso aqui. Tá vendo a semelhança? Esse aqui é a base, né, do carrinho do Gustavo. O Gustavo está preparando para a competição. Esse é um dos modelos, um modelo de antes, modelo anterior que ele não gostou, porque precisava adaptar, mudar o tamanho da caixa aqui. Então, também acelerar. Isso. Essas aqui a gente imprimiu lá no corte a laser lá, né? Tá vendo? Depois no finalzinho vocês vão ganhar um de presente cada um, mas a impressora 3D ela faz peças em três dimensões. Então, aqui a gente imprimiu, estava desde ontem imprimindo essas peças de xadrez, ainda a gente não limpou elas, né? Essas. Veja, essas peças aqui, ó. Isso aqui é uma peça dessa máquina. A gente teve um problema com a peça, com essa engrenagem aqui. E aí, essas peças, o próprio fabricante, algumas peças fazem impressora 3D. E aí, a gente vai substituir, a gente deixar o arquivo da gente, e a gente imprimiu a peça para substituir. Então, para você ver o potencial, como. Esse aqui é o do Gustavo. Para pôr o motorzinho dele. Vamos criando versões. É a área que ele vai gravar. E aí, Zé? Ele cheia as pecinhas lá, né? Mas ó, ela cai, né? Então primeiro ela faz toda a parte da gravação para depois cortar a fusão, ela desce e aí ela fica torta. Então por isso que o corte dela é o último, né? É o último para não cair a peça, né? Vamos para a sala? Então vamos. Ela faz os cubinhos. Ah, que legal. Muito bom, por sinal.
estruturas que são chamadas de microscópio, daqui a pouquinho já vou explicar para vocês o que faz, vocês vão ver que as fibras são assim. Vocês vão perceber que nos cortes ali onde tem o lábio também, ele é todo onduladinho, porque a gente não percebe, mas a gente tem micro ondulações em todas as nossas células, muitas vezes que vão formando essas estruturas aí. Aqui na sequência, lembro que no 3 aqui, tem tecido do intestino. O intestino a gente pensa que é uma camadona, né? Mas na verdade ele é cheio de microvilosidades que faz uma estrutura toda enovelada para conseguir ter maior absorção de nutrientes. E lá no canto tem tecido animal de gordura. Então, por exemplo, vocês vão perceber que a célula ela chega a ser só rosinha no entorno e dentro toda branca. Por quê? Tem gordura. Então é a gordurinha que se acumula ali. E por último, lá no microscópio 4, a gente fez um corte da epiderme da cebola. Ou seja, vocês têm pele, né? Tem pele. Sim. A cebola também tem, que a gente chama de epiderme. Então a gente fez um cortezinho, tirou uma camadinha da epiderme da cebola, colocou num vidrinho como esse daqui, para vocês também visualizarem, certo? Então agora eu convido vocês, até a gente fez uma brincadeira, no sentido de que a gente convidava o pessoal que veio com a amostra ontem para vir ver o invisível, né? Porque no sentido que você quer ver o invisível? No sentido que essas células no dia a dia elas são invisíveis, a gente não consegue ver, mesmo na nossa mão, a gente só vê um agrupamento, a gente não consegue ver. Então você, através do microscópio, que dá um aumento de 2000 vezes em média, consegue ver estruturas que são invisíveis. No caso do iogurte, grumos nas células, no caso da levedura, os ovais, as estruturas ovais, assim por diante. Então, agora eu vou pedir para vocês estarem fazendo o quê? Ligando os microscópios, certo? Tem um botãozinho aqui que eu vou ligar para vocês. Alguns, então você vai precisar ligar no botãozinho, certo? Tu ligou? Sim. Não? Aqui. Já se seguiu o animal. A celulose microbiana. Mas por que a gente vai querer mais celulose microbiana se não for exatamente para fazer a kombucha? A gente usa a celulose microbiana para fins científicos, porque tem pesquisas que dizem que ela funciona tanto para a indústria dos cosméticos, ela funciona para a farmácia, ela também funciona para a indústria têxtil, que é um dos usos que a Era vai estar demonstrando. Então, a gente fez o seguinte, a gente desenvolveu um biopano, que é essa peliculazinha para colocar, para substituir as embalagens plásticas que a gente usa durante o dia a dia para coisas simples, para embalar uma maçã, uma banana. Então o que, que a gente fez? A gente pegou essa celulose microbiana que o Felipe comentou, a gente triturou ela e colocamos para secar na nossa estufa. Aí ficou uma película bem fininha e que rasgava muito fácil. O que a gente fez então? A gente pegou cera de abelha e encerou todo esse paninho para ele ficar com um aspecto mais de couro e melhor. Aí a nossa ideia é o seguinte, ó, por exemplo, aqui já está sendo usado para potes, essas coisas, e também para embalar então as frutas. Com o calor da própria mão ele vai se moldando e aí você pode, aí você não precisa usar sacolas plásticas. Aí você chegou em casa depois, pegou, lavou com um pano úmidozinho assim, já pode usar várias e várias vezes. E a kombucha não dá uma montinha pra mim? Mas podemos fazer isso. Ó, eu posso mandar com o pessoal de ultrapassar. Inclusive, alguns desses vidros foram eles que doaram pro nosso. É? Uhum. Então, posso mandar isso por eles. É muito bom, eu posso fazer maçã velha, deixar a boa, tá bom, fica bem bom. Fica bem bom, tá bom. É melhor que é. Muito melhor que o refrigerante, né? Não, porque a cera de abelha, ela produz, ela já tem uma
Você me deu de vir aí? Bom dia, podem vir mais pra cá? É um cheirinho forte, né? É. Então você se me chamaria lá no Guild de Rui? É. Fale de Guild. Uhum. Então você me deu de vir mais de Rui? Pessoal, sejam todos bem-vindos aqui no Laboratório de Química. Eu sou a professora Elizabeth. Alguns de vocês, eu acho que já visitaram aqui o ano passado, ou não? Quem que já veio? Ótimo, que bom. Então, os nossos alunos, eles prepararam alguns para essa bancada aqui, ó. Ao redor dessa bancada aqui, pode se posicionar aqui. Pode vir aqui mais para cá. Isso aí. Isso, venham para cá da melhor forma que vocês possam observar aqui esses experimentos. Muito bem, todos estão vendo? Sim? Perfeito. Se alguém quiser vir mais para cá, pode vir também. Então, os alunos vão se apresentar para vocês aqui. Bom dia, meu nome é Cecília. Eu vou fazer um experimento com gelo seco. O gelo seco, ele é uma pedrinha em estado sólido e quando entra em contato com a água, ele passa do estado sólido para o estado seco. Sim, que legal. Olha como é que é. Mostra o sólidozinho para eles. Olha, é uma pedrinha pequenininha assim, ó. Coloca ali e fecha rapidinho que nós estamos com isso. Então, agora a gente já está com uma quantidadezinha pequena, né? Então, por isso que a gente está colocando pouco aqui para todos os outros conseguirem ver. Mas essa fumacinha é porque passa do estado sólido, diretamente pro vaporzinho que vocês estão vendo. E aí eles aprendem que o nome disso é sublimação. Muito bem. Dióxido de carbono, exato. Bom, vejam agora esse experimento aqui. Aqui a gente fez um experimento com uma slime. Qual é o seu nome? Ah, é verdade. A gente fez um experimento de uma slime magnética. Aqui a gente tem uma slime comum, normal. Aqui, como a gente pode ver, nada atrai, não segura nada. E aqui a gente tem uma slime com um pó de ferro, o que acaba atraindo ela pro ímã. Então isso aqui é para mostrar para vocês, né, que quando eles vão estudar teoria, na prática eles olham que formou um campo magnético, por isso que fica atraído ali um pelo outro, né? Você só não pode misturar, tá? Que daí nós temos que mostrar para os outros, tá? Vem pro outro lado que você vai gostar muito do experimento. Agora eu peço que vocês fiquem do outro lado da bancada nessa mesma posição, tá? Já vai. Se on dia, é pra fazer a reação meteorológica. Outro lado, esse lado aqui, sabe? Esquisito. Esse lado aí, que eu vou descer o pé. Pode parar o ser, já, por favor. Acesse a luz branca, por favor, lá, só pra mostrar que eu não sei o nome, então pode ser. Vai mostrar o experimento da manteiga para vocês. Aqui vocês podem observar alguns líquidos, que é o mel de coentro. Também. Então, olho nu, ela não tem a cor. Aqui o abraço também. Então, vai ser bem nada. É, aqui um pouco, bem leve.
Apaga a luz lá, por favor. Agora você vai mostrar. Assim. Conhecem a luz negra? Sim. Então, essa luz aí, ela reflete algumas cores num comprimento de onda diferente do que os nossos olhos, olho nu, consegue ver. Então, por isso que a água tônica, por exemplo, olha só, ela era transparente e ela ficou azulada agora, né? Só porque ela só funciona com luz ultravioleta? Luz? Luz ultravioleta? Ultravioleta, exatamente. Que nós... Pode ser. Aqui, ó. Agora o braço tá acabando. Um pincel dela. Deixa eu ver. A profila, ela não... Não? Alguém? Ó, a gente pode ver a chegada, mas assim que aproxima. Reflete, né? Que tipo de... Desculpa, que tipo de líquido que é esse ali? Esse aqui é um fluorescente que sai daquela caneta. Mas o líquido é fluorescente, tá? Ele vai refletir nesse comprimento de onda. Esse aqui é fazer bebida, água tônica. Esse aqui é cloro. Clorofila, que é extraído das plantas, né? Dá pra ver que o livro dela é vermelho. Ela é vermelha. É, nós tínhamos duas lâmpadas UV e aí uma foi queimada. Deixa eu colocar o azeite. O azeite de oliva, viram como reflete também? Também. Ok. Também absorve a luz para refletir nesse comprimento de onda que os nossos olhos não veriam, né? E aí, quando pagamos a alumbrada na qualidade da parede. Sabe onde eu tenho escrito aqui? Agradeço. Eu amo muito que vocês querem. Vamos para a geleca? Sim. A gente fez uma slime que vai cola. Corante para dar cor, a água glicada e bicarbonato. E ela também brilha na luz negra. Aqui ela é uma cor mais fosca e aqui neon. Por conta que o jaleco branco fica, reflete bastante essa luz. Gostaram? Sim! Não dá para já não dizer não. Gostar, valeu. Eu quero que eles são. Mostre o nome pra eles. Menina. A gente vai fazer o experimento da chama. Aqui eu tenho o cloreto de estrofe. E eu tenho cloreto de cobre verde. São dois sais que elas vão usar. Vocês vão ver que bonito que vai ficar, tá? A gente aceita. Que cor é essa? Difícil pra ficar com essa coloração. E daí nós explicamos na química que os elétrons saltam de uma camada para outra de energia e quando eles voltam, o que que acontece? Eles liberam essa energia na forma de luz. Ele escolheu o vermelho e o verde, pois são as cores. As cores que representam o nosso Instituto Federal. Não esquecendo o Instituto. Vamos lá? Próximo, agora vocês vão virar para o outro lado. Ai. Esse balão.
pesado que o oxigênio quando a gente enche o balão normal. Tinha uma chama de vomina, uma chama de vomina na tecla. Mas por causa do tempo de vocês, ele deixou meio prévio. Hoje é na CIE. Eu preparei um experimento de soda cáustica, alumínio e água. Soda é usado pra quê? Vocês sabem? Pra fazer sabão. Sabonete. Pra tirar as gorduras. E a gente comumente usa pra fazer sabão, tá? Mas também. Nossa, só falou, ele é um pouco. Bom, nesse balãozinho aqui, o que, que você fez? Você coletou o gás hidrogênio. Que é liberado. Você vai então, ele vai subir. Ele vai descer. Por causa que o peso. Bexiga, né? É muito grande o peso daqui do hidrogênio. Eu vou explicando aqui o que ele está fazendo. Ó, dessa forma que nós coletamos. Mas aí, ele vai segurar isso aqui, eu vou ajudar a conduzir o experimento. Porque ele coloca tudo na hora. Tá com ele mesmo. Ele coloca a universidade com a mão sua. Bom, então nós temos dois balões, cada um com gás diferente. As propriedades deles, será que vai ser inflamado? Eu vou lá com a gente ter pego, gás hidrogênio ou CO2? Tá, valeu, via já vem. Esse sim? Esse aqui, aqui. Esse é muito mais ligeiro. É o primeiro experimento da tarefa. Isso aí, meu Deus, que maravilha! Isso, ó. Estão vendo, gente? Vocês saem assim, que deixa tudo. Como foi o selfie aqui? Então, vamos ver se eles são inflamáveis ou não. Você vai fazer? Tá. Bom, só a gente vai para afastar um pouquinho. Esse ali vai ser o que elas produziram aqui, o CO2. Só um minutinho. Daí coloca pra mim em cima pra não dar um chão. Então, mostra aí pra eles. Coloca a lateralzinha mais fina, tá? Isso. Ai. Não, vai comer. Vai você no caso, meu gênio. Se ele vai ser inflamado, então também. Agora, todos ficam afastadinhos. Mas não dá nem barulho quase, gente. Não dá, né? Meu Deus! Ele derrubou o segundo! Bum! Ótimo! Agora temos aqui. Fecha. Temos aqui peróxido de hidrogênio. Vocês sabem o que é isso? Água oxigenada. Uhum. Quando você coloca no ferimento, o que, que você observa? Com... Tá bom? Alguns cientistas estão muito ousados. Os furos de filmagem não são beleza. Então vai, cientista. Então, quando você coloca lá dentro da pia, por favor, quando você coloca a água oxigenada junto com o detergente, o que, que vai acontecer? Você vê a bolha formar porque a água oxigenada está se decompondo, tá? Eu vou pedir para vocês afastar um pouco, tá? Fica longe. Isso, até coloca esse pro lado de lá e até pro lado de cá tem mais, né? Então, tá. Todos estão vendo? Quer vir aqui para filmar? Pode vir. Oi, tudo bem? Então vejam só. Agora nós vamos adicionar um pouquinho de uma substância que vai acelerar essa reação. E nós chamamos essa substância de catalisador. Então vai aumentar a velocidade da reação. Então vejam o que vai acontecer. Otávio, nós vamos conversar. Eu vou fazer assim de água. 1, 2, 3 e... Uou! Esse experimento, vocês viram que ele tá com a luva? Ele só pode mexer e colocar a mão com a luva, porque ela fica aquecida e também essa espuma que foi gerada pelo detergente, além de aquecida, ela deixa a mão da gente assim branquinha, porque ela é bem concentrada, tá? Eu passei um pouquinho antes ali, sem luva, né? Porque eu estou manuseando. Mas tinha um resíduo que eu estou quebrando. Para algumas peles que são mais sensíveis, fica.
Bom, muito legal esses experimentos. Calma. Vamos lá então, pessoal. Vamos lá? E agora? Agora vocês vão pra lá. Isso. O que é uma na frente e uma atrás? Pode ser? Aí, bife. That news is I be fair. Apprentissage. Ah, tá. Não, daí outro dia a gente vem e pega livro emprestado, pode ser? Tem um monte de livro bom aqui pra ler. Vamos lá pra outra sala, aqui na frente, na sala aqui na frente. Isso. Vamos lá. Já vai desenxergar a hora pra você, ô. Então as meninas vão apresentar
Senão o café vai. Eu vou falar sobre as matérias que eu eu vou falar um pouco sobre as matérias que a gente tem. A gente tem português, matemática, ciências, geografia, essas matérias básicas que a gente tem no fundamental também. Mas daí quando a gente vem pra cá, a gente tem algumas a mais que preparam a gente pro mercado de trabalho, para trabalhar em alguma empresa e coisa. A gente tem empreendedorismo, gestão de pessoas, gestão da comunicação, marketing, contabilidade, TGA, direito de trabalho, E eu vou falar também um pouco sobre esse homem aqui, que ele foi muito importante na área da administração. Ele criou a marca de carros Ford e ele criou também em menos tempo, o que tornou mais barato os carros que ele fabricava. E até mesmo os funcionários das empresas que ele gerenciava conseguiram comprar esses carros que eles estavam produzindo, o que não era possível antes porque era muito caro. E depois da criação dele ficou mais barato e todo mundo conseguiu comprar. E a produção em massa. Até hoje a gente vê nas empresas esse sistema de esteiras, que é basicamente essa produção, que o trabalhador ele trabalha em uma coisa só, ele se especializa naquilo e ele faz muito bem aquilo, então ele vai conseguir fazer mais rápido do que uma pessoa que não sabe fazer aquilo. Esse aqui é o nosso símbolo de administração, e eu vou explicar um pouquinho o que é. Esses dois triângulos aqui significam. Os flashes significam objetivos e metas. Os quadrados internos significam equilíbrio. E tudo isso dentro de uma empresa. E a cor azul significa riqueza e atividades criadoras e construtivas. É o nosso símbolo. Aqui tem a nossa roleta do sucesso, onde tem vários administradores e empreendedores famosos que contribuíram para a sociedade de alguma maneira. Também frutos desses aí. Enfim, agora são esses. Então, vocês conhecem algum desses que estão aqui? Conheço. Quem? Esse aqui é o fundador do Facebook. Esse aqui é da Eterna, o mais rico do mundo. Esse aqui é o Verso de Amazon. E mais uma coisa. Então, a gente tem também da Cacau Show, que é a marca de chocolate. A gente tem o Marco também, agora tá com o Instagram e com o WhatsApp. A gente tem aqui, ó, a Luísa Helena, da Magazine Luiza. Temos Paulo. Soft, a Apple, empresas grandes, vamos dizer assim. Alguém quer girar a roleta pra ver quem vai cair? Vem ver o meu. Que é? Ursula Burks. Alguém conhece ela? Vocês conhecem a Xerox? Então, ela é a grande administradora da empresa grande. E é ela que administra, ela que cuida, ela que gerencia. É o espírito empreendedor dela que faz que aconteça, que a empresa cresça. Quer girar? Pode ser você ou vai ser alguém que quiser girar? Pode vir. Quem é você? Tem que dançar! Alexandre Costa. Tem que dançar? Vocês conhecem a Cacau Show? Sim, conhece. O chocolate? Então, ele e os filhos. Ele começou trocando chocolate por R$1 e assim foi, cada vez crescendo. Então foi esse empreendedor, que desde aqueles lá que são mais antigos, vamos falar assim, que mostra a dedicação, a liderança, fez com que ele conseguisse cada vez mais crescer. Alguém quer girar mais uma vez? Sim. Quem é você? Pode girar. Jeff Bezos. Alguém conhece Jeff Bezos? Vocês conhecem a Amazon? Então, o Jeff Bezos começou a Amazon vendendo livros na garagem dos pais dele. Graças ao espírito empreendedor que todos têm, ele conseguiu que em 2 meses vendesse para um empreendedor administrativo. Então é isso que o nosso curso ele quer ensinar. Agora vocês
podem virar a tela, no outro tem o decoupe. Obrigada. Jogo no passo porque tem só no lá aí bebi lá no café Jonas. Era a prefeitura esse negócio.
E nós vamos fazer, então, o que é importante falar para vocês? Para viver aqui. Para viver aqui. Mas não esqueçam da língua de vocês. Não façam isso. Se falarem para vocês esquecerem a língua de vocês, vocês batem na cara, mandam tomar no cu. Ah, isso vocês já sabem, português, né? Eu vou dizer pra vocês que eu fui imigrante nos Estados Unidos. Falei pra vocês que eu fui faxineira lá? Sim. E aí eu cuidava no piazinho, né? E esse piazinho só queria saber como que era palavrão em português pra ele poder dar tomar no cu. Nem sabia o que era, né? Era, e aí ele disse, professora, como que é esse palavrão em português? Eu, ai, gente, como assim? Eu vou ensinar um menininho de 5 anos que queria saber como que falava palavrão em português. Bom, mas toda essa brincadeira é falando a língua de vocês. Por favor, não esqueçam. Vamos falar duas línguas, né? Vamos falar a que precisamos e a que amamos, né? Isso é muito importante. Nesse vídeo eu quero falar sobre isso. Eu quero contar a história do porquê que tem que falar português. Por que é importante? Você é mais gente, não é? Se você, porque aqui, se você fala a tua, é crioulo, desculpa. É crioulo que chama? E vocês, espanhol. Se você fala espanhol, as pessoas não te valorizam muito, né? Agora, se você vem falando um português bem falado, eles vão te valorizar mais. Vocês querem sentar? Meu Deus, que cabelo mais lindo. Meu Deus, céu, o trabalho que deve dar esse cabelo. Sabe que eu gostei de viver nessa época? A época de, sabe, de aceitar o cabelo. Olha esse turbante! Eu acho que eu vou começar a usar turbante. Para esconder os brancos, acho que é uma solução, né? Eu, quando era menina, também fiz a crise permanente para ficar assim com vocês, porque eu queria ter os cachinhos, não tinha, né? Então, só que as pessoas não... Eu sei que isso tudo, existe uma grande discussão, muito difícil de cuidar um cabelo desse e aceitar um cabelo desse. Olha lá, cara. O filme. E tu vai participar do filme? Por mim? Vai todo mundo participar. Vai participar? Sim. Ah, é. Então, daqui uns dias eu vou passar lá no sábado de manhã, vocês estão tendo aula, né? Vou passar lá pra gente fazer uma lista de quem que quer participar, né? Quem, aonde vocês trabalham e se lá no trabalho de vocês precisa falar português ou não. Precisa. Mas vocês não trabalham só com as mãos? Vão falar a língua nativa e também o português. As duas coisas, né? Mas vai ser bem legal. Bom, vou mostrar pra vocês aqui uma videocarta. Sabe o que é uma videocarta? O que é uma carta? O que é uma carta? Uma mensagem? Sim. Escrita à mão pela princesa Isabel. Né? Existem muitas cartas famosas, né? E a gente escreve à mão e aí a gente coloca no correio e manda lá. Onde é a cidade natal? Mas como é o nome da cidade? Punta de Mata? Olha, você nem sabia que existia. Eu não sabia nem o nome da cidade da Venezuela. Programa Vida. É Miami. Então, se não tivesse internet, a gente não mandaria uma carta pelo correio? Sim. O correio era o primeiro lugar onde a gente enviava mensagens. Então aqui, a gente pensa assim, já que tem internet, já que tem vídeo, vamos fazer uma videocarta? Quando tem uma carta, eu tenho uma intenção. Para onde é? Por favor, tire uma foto minha com esse menino lindo. Tem uma intenção. Por exemplo, você não faz uma carta sem saber quem é o destinatário. Destinatário é quem vai receber a carta. Quem vai receber a carta. O endereço é assim. Agora a gente pode mandar por vídeo. Então, eu vou fazer uma videocarta para mandar para minha mãe. Eu vou fazer uma videocarta para mandar para o meu amigo. Eu tenho alguém que está esperando essa videocarta. Entenderam? Entenderam a diferença? Ela é só para a gente. Não tinha que entender. Eu estou dirigindo alguém. Exatamente. É alguém. Eu estou escrevendo pensando em você. O que é que você faz? Como é que você vai receber essa carta? E aí eu escolho o que é que eu quero que você veja. Tem umas coisas que eu vou mostrar. Né? Quando a gente faz uma videocarta, a gente não escreve só as coisas boas ou só as coisas
ruins, ou então uma carta de amor. Ah, não, vou fazer aquela coisa bem melosa. Quando a gente tem 15 anos, assim, então, meu Deus do céu, né? Uma videocarta vai ser um vídeo. Nós vamos mostrar. Então, eu vou mostrar uma videocarta para vocês que os alunos daqui fizeram. Por quê? Porque eu quero que vocês vejam que o vídeo não é uma coisa fácil nem difícil. O que importa é que nós temos que ter muito claro isso. O que, que a gente quer mostrar? Daí a gente olha, será que a gente mostrou? Então eu acho importante que alguns trabalhos apareçam nesse vídeo. Então, nós vamos lá no trabalho de vocês e vamos mostrar vocês trabalhando. Por que, que precisa de português lá no teu trabalho? Porque ela está conversando com alguém lá no trabalho. Então vai ter uma cena dela conversando no trabalho com alguém que fala português. Não precisa escutar a voz dela, mas aquela cena, entendeu? Então a gente tem que pensar, você trabalha já? E precisa de português? Por quê? Que tipo de trabalho você faz? Com quem você conversa? Hã? Eu trabalho numa produção. Numa produção? E lá você conversa com alguém? Por que precisa falar português? Porque é só para conversar com as pessoas? Sim, ou porque tem que conversar com... Tem um chefe que tem que falar português? É o trabalho. Também acho que é o trabalho. Muito bem. Então, o que, que a gente fez? Aqui, ó. A gente fez um vídeo mostrando o Coronel Vivida. Esse aqui, ó. Olá, galerinha do Vale do Gente Nova. Somos alunas do segundo ano. São alunas aqui do segundo ano que estão mostrando o IFPS lá para Minas Gerais. Nós temos de carta. Vamos apresentar um pouquinho sobre o Alagoa Sul. O Alagoa Sul fica no Canadá. Ela mostrou onde fica lá, ó. Mangueirinha, onde é que fica no mapa a Mangueirinha? O Rio Alagoa Sul é um dos principais cursos de água do estado do Paraná. Ele nasce na região leste. Então você mostra no mapa para a pessoa se localizar. Onde eu vejo? Quem é a nossa companheira? Né? Olha, ó. Estamos na metade. Vocês vão participar de uma oficina do papel em potência instalada. Junto dessa oficina, temos um museu regional de Iguaçu. Temos um museu aqui, e é importante porque se mostra o que você quer mostrar. Está vendo? Eu não sei o que é. Esse espaço tem mostrando debate e educação social. O que tem dentro do museu? O seu trabalho, o seu. E tem uma pessoa falando, tá vendo? A memória. Alguém que vai contando a história. Além de mostrar as imagens, tem que alguém que conta a história. Também é um ponto político. Vai escolher quem que vai contar a história, quem tem uma voz melhor, quem fala melhor. Uma língua, quem fala melhor a outra língua. Às vezes diz que não serve. Mostrar um pouco da. Dá pra pescar?
muito importante. Oi? Porque... Depois você importante. Assiste? É importante para nós. Mas é para você mesmo ou é para mandar para alguém? Para nós. Para todos. Vocês assistem de novo? É? Interessante. Então, eu devia ter ensaiado, falado umas coisas bem. Aqui é... Isso aqui é o Vale do Iguaçu. O que é o Vale do Iguaçu? É um lugar nas bordas do rio Iguaçu. Vocês sabem que aqui a gente tem alagados, né? E foi feitas hidrelétricas para segurar a água e produzir energia. Então nós temos um vale. O vale é um espaço em volta do rio Iguaçu. Vamos já que liga. A gente mandou isso aqui para um outro lugar lá no norte de Minas Gerais, onde tem outro rio lá, que é o rio Jequitinhonha. Então eles têm o vale. O que é o vale? O vale é em volta do rio. Quem mora nas bordas do rio, quem que trabalha a partir do rio, precisa da água para lavar o jeans, precisa da água para lavar o minério. Né? O rio é um lugar onde dá trabalho para muitas pessoas. Às vezes precisa para irrigar a plantação, sim, certo? Sim. Então é nesse sentido que é importante conhecer os vales. Então os alunos fizeram um vídeo para mostrar o nosso vale para eles e eles mostraram o vale deles para nós. Entendeu? Muito bem. Agora, pode ver eles, a gente se diverte bastante. A gente cantou Feijoada do Chico Buarque. Ela sabe, eu vi que você estava. Viu? E a gente brincou de feijoada para aprender um pouco sobre a cultura brasileira, né? Que a feijoada é uma das comidas típicas do Brasil, né? E a senhora é cozinheira lá no Frapassol? Sim. Então, como, às vezes, comida que a senhora faz. É, foi eu que faz comida, mandar pro aluno todo dia da manhã. Tá vendo que conhecemos a nossa cozinheira? Né? Muito legal. Então, é importante todas essas questões para nós aprendermos juntos, né? A valorizar o trabalho de vocês e vocês do nosso. E a gente vai ter que conviver. E isso tem que ser bom para os dois lados, né? Os dois lados. Não somente... A gente estava muito focado nos haitianos e agora a gente precisa também assistir os venezuelanos. Esteja sendo bom para vocês. Se não tiver, continua voando. E sempre procurando um lugar para vocês serem felizes. Vocês são, olha, procurar o estudo é algo muito importante, né? Bom, aqui a gente tem, você sabe o que é um quadro digital? Um quadro digital. Nunca viram aquelas telas digital daqueles tablets? Eles não chamam de tela digital? Sim. O tablet? Sim. Tela digital, é uma tela digital. Aqui é uma tela digital, ela não existe? Sim. É digital. Agora nós fizemos uma tela digital que existe. Que é com a digital. O que vocês acharam? A arte faz essas coisas. Então, é uma brincadeira, mas é porque a arte tem essa brincadeira de brincar com as palavras, brincar com os sentidos das coisas, né? Porque a gente é um ser humano. O ser humano fala uma coisa que pode ser ou uma coisa para um, outra coisa para outro, certo? Então, podem vir colocar digital e dar vocês. Foi uma delícia falar com vocês. Eu acho que isso na frente. Senta aqui, ó.
você gosta? Mas é... Mais uma figura assim. Tá bom, vamos lá. Vamos. Eu? Aê! Eu. Pessoal, muito obrigada por terem vindo. Gostaram? Muito Que show! Esse é perfeito. Oi? Perfeito? Você está aqui? Então vamos lá, que o ônibus chegou. Você não vai deixar vocês. Igual eu assim? Eu já sou casada, mas vou arranjar um clone. Calma. Fala de novo que eu entendi nada. Para um pouco. Pa gen bay sa anko nou. Bay ki yo kine liv sa. Pa gen lanko. Pa gen nou. Tant qu'on élève dans le collège aux États-Unis, oui. Brasil. Não é isso. Essa é a Clara. Okay.